Finalmente eu joguei na nova atualização, a Season 4, o passe de batalha do Halloween. Eu joguei, utilizei todas as novidades e você vai conhecer tudo que mudou aqui, agora, no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte, já estamos de volta. Você tá vendo, já tô na atualização do Clash Royale. Estou aqui na versão do desenvolvedor, tô no meu celular e também no meu iPad pra gente poder fazer uma jogatina, pra eu poder mostrar pra vocês a nova arena do Halloween e também utilizar aí tudo de novo. Você vai ver tudo nos detalhes aqui. Vamos começar já, já começa pelo tema, né? Tá tudo tenebroso aqui no Clash Royale, tá tudo roxo, muito bonito. E a primeira coisa que a gente vai ver, com certeza, é o passe de batalha dessa Season de Halloween, o Shocktober. Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui então no Halloween, na nova Season. Essa aqui é a cara do novo Pass Royale. E você consegue ali, ó, comprar ele. Comprou ele, você vai ter as recompensas. Vamos dar uma olhada nas recompensas. Aqui a gente vai ter muito ouro, muito baú também, como a gente já sabe, fichas de troca épicas, pra você trocar também suas cartas raras. E também aqui, quando chega na décima recompensa, o visual da torre é liberado. Isso mesmo, o novo visual da torre é liberado. Aquela abóbora gigante que fica no lugar das torres do rei e das princesas, como eu mostrei no vídeo ontem. Bom, tem muito mais aqui pra poder resgatar, tem muitos baús, etc. E aqui, mais um prêmio exclusivo. Um emote do Halloween com um esqueletinho como fantasiado ou pintado como o dia dos, em homenagem ao Dia dos Mortos lá no México, que é muito famoso, tocando ali o seu instrumento e com um chapéu tipo mexicano também. As recompensas vão seguindo aqui, vão ficando melhores e tal, e até chegar na 34, que é um token lendário pra você trocar, e dois baús lendários também lá embaixo, pra você também poder trocar também com o raio, pra você poder pegar aquela lendária que você quer. Muito top! Bom, não é só isso, o novo passe de batalha do Halloween tem muito mais coisa, as recompensas, o emote, o visual novo da torre, e agora uma novidade pra vocês, o caixa forte. Isso mesmo, patamares e recompensas concluídos. A cada 10, depois que você termina o seu passe de batalha, a cada 10 coroas conquistadas, 250 unidades de ouro são adicionadas ao seu caixa forte. Colete o ouro do caixa forte no fim da temporada. Então, a cada 10 coroas que você fizer, você ganha 250 de ouro nesse caixa forte. Aí você vai juntando e conseguindo acumular aqui. O máximo é 10 mil em ouro. No final da temporada, quando acabar a temporada, você vai poder resgatar esses 10 mil de ouro também para sua conta. Então, é mais ouro para você, para que não fique aí só jogando sem ganhar mais nada depois do PS Royale. Você também agora vai ganhar ouro, muito top. Aliás, vai ter uma novidade muito legal pra vocês, que quando alguém comprar Pass Royale do seu clã, todo mundo do clã pode reivindicar o ouro no clã. Então, fica ligado, se alguém comprar, vai aparecer lá no clã, lá nos textos do clã aqui, pra você poder reivindicar um ouro. E é, acho que é 500 de ouro, olha que doideira, é muito bom. Bom, depois de falar do caixa forte, das recompensas do Pass Royale, vamos mostrar aqui pra vocês como tá a arena. Vamos subir lá pra cima. Arena aqui, ó. Opa. Ah, tá tudo. Ah, outra coisa. Tá tudo aqui, ó. Tematizado com abóboras. É tudo do Halloween, ó. Muito legal. Olha aqui a máscara do Halloween também, ó. De palhaço, mano. Muito legal as novidades aqui. O que acompanha, né? A parte das arenas e do que você ganha em cada patamar. Muito legal mesmo, cara. Maravilhoso. Tá muito bom. Bom, a gente vai descendo aqui pra poder mostrar pra vocês a arena, como ficou aqui, ó. Aqui, arena lendária. Como ficou a arena lendária do Halloween. Essa daqui, eu vou mostrar pra vocês também as torres também, muito bom. Mas aqui é a arena. Bom, vamos dar uma olhada então agora no visual da torre. A gente falou, aqui tá a nova carta, né? Que vocês já sabem. E agora aqui você pode colocar aí o visual da torre, a torre de Halloween. Olha que legal também, a abóbora gigante. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos jogar uma partida, eu vou puxar aqui e aqui e a gente vê como fica essa torre da abóbora. Muito legal, vamos lá então, batalha amistosa, tá valendo. É isso, a gente tá aqui, ó, com a batalha amistosa e aqui tá a novidade. Olha as torres, olhem as torres aí que estão aqui
nesse modo de amistoso. Como é amistoso, a gente não tem ali a imagem da arena de Halloween. A gente tem as torres colocadas na arena lendária. Então você vê as torres como elas estão ali na frente, você consegue ver todos os detalhes. E aqui por trás, como elas são por trás. Atrás não tinha sido revelado ainda. Tem até uma porta aqui pro rei subir e tal. A rainha sempre tem umas escadinhas pra ela subir. Aqui tem umas escadinhas como se fosse de plantas, né? Ela vai pisando nas plantinhas e vai subindo. Muito legal, ficou realmente muito bonita. E a galera vai curtir com certeza. Bom, vamos fechar esse jogo agora? Mas aí a gente vai usar aquela doideira, né? A doideira do... Vamos clonar... Ai, clonou, boa. E vamos dar a fúria ali pra poder ver o que vai acontecer. Será que leva tudo? Meu amigo, vamos dar aquela zapada aqui de leve. Vai ali levando tudo. Olha como bate naquela torre. Essa carta vai dar o que falar, rapaziada. Só tô falando isso. Vai dar o que falar, mano. E olha, aqui na outra conta, iria estar enchendo de elixir agora se a gente tivesse acompanhando ela. Olha que doideira. Mas ela bate muito, essa nova carta. Então, mesmo você dando elixir pro adversário, em alguns momentos ela vai ser muito importante pra levar uma torre de uma vez. Então, dá pra você focar nisso daí. Bom, pegamos ali, mostramos pra vocês também as torres novas colocadas na arena também. Mas tem outra novidade também, galera. Vamos dar uma olhada então agora no botão diversão. Tem novidade aqui também. Bom, tem dois novos modos de jogo aqui no botão diversão. Tem o modo de jogo dos guardas assombrados e da parada fantasmagórica. Bom, os guardas assombrados, basicamente eles vão surgir vários guardinhas, vários esqueletinhos perto da ponte. E aí você vai ter que defender a sua arena. Eles vão entrar ali, do nada vai aparecer esqueletos na arena pra poder ajudar o seu adversário. E pra você também, vai te ajudar também. Então vai aparecer, não é lá de trás, vai aparecer de todos os lugares. Acho que ali próximo das pontes. Muito legal também. E aqui é um outro modo de jogo. Aqui vai rolar vários fantasmas reais que vão ali sair de trás da torre nesse caso. Então vai ser assombroso, eles dizem aqui. Muito legal. O que que você achou, rapaziada? Bom, vamos mostrar pra vocês então um pouquinho dessa arena lendária misturada com Halloween. Essa é a arena do Halloween. Olha que linda que ela tá. E aí a gente tá jogando no modo dos fantasmas, né? Como eu disse pra vocês. E olha que bonita que ela tá, essa arena nova, mano. Muito legal, galera. Muito legal mesmo. A gente tá vendo aqui a nova arena. Muito bonita, com várias abóboras nas laterais. Tem ali o elixir caindo, passando ali no meio da ponte, ali embaixo da ponte. E um detalhe muito legal é que aqui no canto direito da ponte, a gente vê ali um meteoro que caiu naquela animação que eu postei, inclusive, ontem no meu canal também. Muito legal. Lá atrás das torres do adversário, a gente vê aquelas esculturas, os reis de pedra com a cabeça de abóbora, como a gente tinha visto. E eles ficam olhando assim, mexendo para um lado e para o outro. Muito legal. Além de, claro, aquelas teias de aranha que aparecem lá atrás, as abóboras afundando, levantando. Muito legal, galera. Muito legal mesmo. Bom, curti demais ali. Vocês estão vendo ali as novidades da arena, agora sim da arena lendária no modo Halloween. Muito top, né? E aí, o que vocês acharam? Bom, bora dar uma olhada em mais alguma coisa? Vamos lá. Bom, agora vamos no outro modo. Eu falei, mostrei o do fantasma, agora vamos mostrar o dos esqueletos que eu falei pra vocês que vão ser gerados também. Os guarditas que vão ser gerados próximos da ponte. A gente vai, olha lá, os guardinhas gerados qualquer lugar aleatoriamente ali perto da ponte. Aí vai, eles nascem do nada e aparecem pra batalhar junto com vocês. Olha que legal que é essa doideira. Vamos lá, vamos dar uma clonada aqui de leve. Dar aquela fúria e dar a zapada aqui de leve. Bom, a gente vai vendo aí vários guardinhas aparecendo do nada ali próximos da ponte. Vão brigar entre si e também vão pra cima pra derrubar a torre. Muito legal, hein? Bom, galera, já bateram aqui na minha porta. Acho que vai ter problema se eu não parar com esse vídeo. São 2 da manhã, o hotel vai ficar louco aqui. Bom, é isso. Você gostou das novidades? Eu adorei. E claro, quer saber mais? Se inscreve aqui no canal e deixa o seu like, manos. Então é isso. Novas atualizações no Clash Royale deixam a gente maluco. Então, cuidado que vai dar ruim. É isso, manos. Tamo junto. É nóis. Um abraço. Falou. Fui. Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se! Inscreva-se!